Oi, gatonas, tudo bem? Como é que vocês estão? O vídeo de hoje eu trago pra vocês uma resenha de produtinho de skincare. Ai, que chique. Isso é muito chique, né? Skincare. E adivinhem? Adivinhem não, vocês já veem aí no título, né? Tô falando de um cremezinho que muitas pessoas conhecem. E foi uma seguidora que pediu esta resenha pra mim tá testando este creminho da Rugol. Alguém já falou? Alguém já ouviu falar esse cremezinho da Rugol? Como já faz um mês... Acho que faz um mês e alguns dias que ela me pediu. Então, nesse tempo, eu vim testando e eu vim contar pra vocês se vale ou não a pena usar esse produtinho aqui para o rosto. Mas antes de começar a assistir esse vídeo, como sempre, eu peço pra você se inscrever no canal, caso você não é inscrita, e também de deixar um like, que um like é muito importante para o crescimento do nosso canal. Então, bora lá! A pessoa que já passou dos 30, 32, 33, a pessoa está com 36 anos, sim. E o que acontece depois aí de uma certa idade é que vocês têm, sim, que fazer seus cuidados faciais. Aliás, não precisa chegar a certa idade. Desde quando vocês se entenderem aí por gente, que vai de pessoa para pessoa, você tem que estar utilizando os produtos para cuidar da pele. E a gente, mulheres, tá certo que também tem homens, mas nós mulheres, quando aparecem os pezinhos de galinhas, as ruguinhas, a gente já fica assim, ó. Como eu disse, eu vim resenhar para vocês o creme da Rugol. Esse creme Rugol já ficou muito tempo famoso e ele é um creme que tá muito tempo aí no mercado. E eu vou ler aqui as especificações para vocês. O Rugol é o cuidado que a sua pele precisa na prevenção de rugas, deixando-a macia e perfumada. Aí tem o modo de aplicar, que é aplicar no rosto, mãos e pescoço ao redor dos olhos, para qualquer tipo de pele. Ó, que beleza! Você que tem a pele oleosa, a pele seca, a pele mista, pode estar utilizando este produto. E ele indica para você usar somente à noite. Ele não contém proteção solar, então eu acredito que eles recomendem uso noturno por esse motivo. Aí, o modo de usar, aplique sobre o local massageando suavemente até a total absorção do creme. Somente isso, uso externo, aí tem as composições. E este creme, ele contém 50 gramas. E aqui em cima, tá dizendo que agora ele tem vitamina E. E isso é ótimo. O meu produtinho, ele é válido até 24/3/2022. Por um produto de 50 gramas, e vale até 2022, é ótimo essa validade, porque você vai com certeza utilizar esse produto. E agora eu vou mostrar, ó, o tanto que eu já utilizei. Não sei se vocês vão conseguir visualizar, mas eu já utilizei bastante, mais ou menos um dedo, porque este creme, ele é bastante consistente, ó, e ele rende bastante. O cheirinho dele é um cheiro suave, não é um cheiro de ficar irritando, caso você tenha algum tipo de rinite, sinusite, tem os ites, não vai te irritar, acredito eu, por essa fragrância ser bem suave. E eu vou falar pra vocês a forma que eu utilizei. É, desde o dia que a seguidora me pediu pra me fazer essa resenha, se você estiver me assistindo, um beijo pra você e obrigada pela sugestão de vídeo. E vocês, meninas, também podem me deixar várias sugestões aqui, que se tiver ao meu alcance, eu irei fazer pra vocês, tá? Então, assim que ela me pediu, que faz mais ou menos um mês e pouquinho, eu fui no outro dia, comprei este creme. Não me lembro ao certo o valor, mas eu vou deixar aqui, que é bem baratinho, por sinal. Você já vai sair? É do meu pai, né? É, você já vai sair? Não, vou no quarto, baixar no quarto. Eu utilizei ele todos os dias, utilizei ele sempre à noite. E o que eu posso dizer pra vocês? Ele é um creme de consistência, ó, vou pegar aqui um pouquinho. Ele é um creme de consistência bem espessa, ó, não cai. Esta quantidade aqui que eu peguei, ó, dá pra todo o rosto e colo, e ainda eu aplico nos dorsos das mãos, porque quem dirige, também quem não dirige, o dorso das mãos também é uma região da pele que fica muito exposta ao sol, e muitas pessoas às vezes não têm esse cuidado. E muitas pessoas também falam que a velhice apresenta primeiro o quê? Nas mãos, as mãos que são menos cuidadas, né? Esse tanto aqui eu aplico no rosto, pescoço e dorso das mãos. Antes, eu vou mostrar pra vocês como é que está a minha pele. A minha pele, eu acabei de fazer a limpeza. Eu não apliquei tônico. Ai, um pelinho. Eu não apliquei tônico, eu vou agora hidratar. Só que antes eu vou mostrar pra vocês como está a minha pele antes da hidratação, tá bom? Agora, bem de pertinho pra vocês, pra ver como a minha pele está, ó. Está bem sequinha. Porque, como eu disse, eu só fiz somente uma limpeza e não apliquei nenhum hidratante. Tem algumas espinhas
que vontade de cutucar, mas não podemos, né? Então bora lá, ó. Esta foi a quantidade de produto que eu peguei e eu vou hidratar de um lado. Eu sempre faço esse movimento, meninas, ó. E olha só a quantidade, o quanto que ele rende. E eu venho aplicando por testa. Deixa eu tirar um pouco aqui do zoom. Olha só, vocês conseguem ver a diferença do lado que está com esse creme e o outro lado que não está? Agora eu aproximei para vocês verem, ó. Olha só esse lado como tá hidratado, olha só. Que delícia de pele. Esse lado é o lado que tá seco, ó. Agora eu vou aplicar o restante do produto. Eu aplico, como eu disse também, aplico também um pouquinho no dorso e também um pouquinho no pescoço. Agora vamos para este lado do rosto. Eu gosto de massagear. Eu tô fazendo aqui somente com uma mão primeiro, mas geralmente eu aplico com as duas e venho fazendo esse tipo de massagem, ó. A testa sempre para cima, nas maçãs do rosto, também movimentos para cima, na região do pescoço para baixo. E por último, eu sempre termino com o dorso das mãos, ó. Eu espero secar, porque o creme, ele tem uma absorção muito, muito boa. E nesse mês que eu testei, o que eu faço? Simplesmente vou dormir. No outro dia, eu acordo, a minha pele, meninas, está extremamente hidratada. E agora, um assunto bem sério que eu vou falar com vocês, que é a minha opinião. Eu, Daniele, minha pele mista a oleosa. Como eu disse a vocês, eu utilizei esse produtinho por mais ou menos um mês. O que eu tenho a dizer pra vocês? É um creme que sim, compensa muito você estar comprando, porque ele é um creme extremamente hidratante. E, no meu caso, ele suavizou as minhas linhas de expressão. Não é aquela coisa tipo, nossa, tá com botox, a Daniele fez botox. Não, não é, meninas. É disfarce de linhas de expressão. E uma linha que, uma não, na verdade são várias. Mas delas, a que mais incomoda é essa daqui, ó, no meio da testa. Como eu uso óculos, eu não fico com óculos o tempo todo no rosto. Eu sei que é errado, mas eu não fico. E muitas vezes eu, pra ver alguma coisa, eu faço assim. E isso não pode, né? A gente não pode falar, muitas vezes, fazendo expressão facial pra diminuir o tempo de rugas, né, meninas? Que a pessoa já tem bigode chinês, aí tem já esse daqui. E imagine o resto, né? Enquanto a gente tá conversando, ó, o creme, ele já secou. Porém, na minha pele, ele fica um pouquinho grudentinho. Só que como é uso noturno, o que que você faz? Você usa e vai dormir, né? Não vai te incomodar em nada. Mas voltando às linhas de expressão. E sim, ele disfarçou muito bem as minhas linhas de expressão, principalmente aqui dessa região da testa. E eu amei isso. É um creme que agora, de hoje em diante, eu vou colocar... De hoje em diante não, já coloquei na minha rotina diária de tratamento, de cuidados, skincare. É um produtinho barato, meninas. É um produtinho que vale cada centavo. E caso você esteja em dúvida se deve não ou comprar, sim, eu compraria. Esse é um produtinho que vai entrar até na minha lista de favoritos, porque adorei. Tanto no ato de hidratação, como disfarce de linha de expressão. E agora, de hoje em diante, eu vou associar ele com outros cuidados, né? Com outros produtos de uso noturno. Porque nesse mês que eu testei, só foi ele pra vir contar a minha opinião. Eu, Daniele, né? O que aconteceu comigo, o que aconteceu com a minha pele. Tem um gato aqui querendo entrar. Menininho, ele não sabe se fica, não sabe se vai embora. Esse loiro de olhos azuis, olha só. Dá um hello pras meninas. Hello, meninas. Ah, eu falei pra vocês que eu ia mostrar de pertinho o tanto de creme, ó. Vou diminuir a luz aqui. Olha só, agora dá pra ver bem o quanto que eu utilizei o produto nesse tempo.
E aqui as especificações, deixa eu tampar. Não sei se vocês vão conseguir visualizar, mas... E aí, meninas, o que vocês acharam dessa resenha? Vocês gostaram? Se vocês já usam o Rugol, me deixa aqui no box de informação. Caso vocês também queiram comprar o Rugol, também me deixem aqui no box de informação, que eu adoraria saber. Eu não estou sendo paga por esse produto, tá? Pra falar dele. Eu comprei com meu dinheirinho e eu vim aqui dar as minhas considerações a vocês. E assim, produto BBB a gente ama, né? E ainda que faz efeito. Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não saiam antes de se inscrever no canal e também de deixar um like, que um like é muito importante, viu? Então, fiquem com Deus. Um beijo e até a próxima. Tchau!